Olá pessoal, tudo bem? Fábio Fai. Já temos alguns conteúdos com o Evo 2 Pro, por enquanto o drone top da Altair Robotics. Também temos com o Evo Lite Plus, aí um modelo recente também, muito bom. E agora é a vez do Evo Nano Plus. Tanto a linha Lite tem dois modelos, Lite e Lite Plus, como a linha Nano tem dois modelos, o Nano e o Nano Plus, sendo o Plus um modelo top. Então, vamos tirar essas caixas da mesa, porque se você quer conferir mais detalhes deles, você pode acessar o nosso YouTube e o site que temos unboxing e também review e outros conteúdos. Mas agora a vez é desse brinquedinho aqui, um modelo aí que chega para competir especialmente com os modelos mini da DJI e o Nano Plus é um modelo top, como eu coloquei. Então traz uma câmera melhor que promete inclusive rivalizar com o recém-lançado Mini 3 Pro. Vamos lá, vamos abrir essa caixa, na verdade ela já foi aberta, tá? O meu sócio trouxe dos Estados Unidos, então eu vou fazer um unboxing aqui, nada mais mostrando do que vem dentro do kit Premium Bundle, que seria o Fly More da Altair Robotics. A gente já pode ver que é uma bagzinha bem legal, gosto muito, a construção muito boa, e é uma bag menor do que a bag que vem junto com o Lite, tá? Já que estamos falando aqui de um modelo um pouquinho menor. Eu reorganizei tudo direitinho dentro para dar essa sensação de unboxing, né? Como que vem quando você vai comprar o produto. Então, aqui do lado temos o drone. Vou começar tirando ele, vou tirar tudo já deixando em cima da mesa. O controle, o hubzinho de carregamento das baterias, uma caixinha que traz os acessórios, eu já reorganizo aqui na mesa. Bateria, mais uma bateria e um carregador. Caixa limpa aqui, nada mais é do que um protetor para o drone. Bem legal, aqui em cima a gente tem também aqui um espaço para, deixa eu virar aqui, aqui em cima a gente tem um espaço na bag para colocar depois os acessórios, cabinhos e tal. Na lateral aqui também temos espaço para colocar as coisas com um elástico e a mesma coisa do outro lado. E aqui ainda na frente, ó, mais um rack. Bem legal, gostei da bagzinha, pequenininha, mas bem interessante. Começo pelos cabinhos aqui. Deixa eu agora abrir aqui do lado para ficar mais fácil de visualizar. Todos os cabos trazem, de um lado, a dobradinho aqui, ângulo de 90 graus, uma conexão, opa, na verdade é esse aqui, ó, USB-C que vai no controle. E aí nós temos aqui do outro lado três versões. Micro USB, Lightning, que é para iPhones, e o USB-C, que é aí que os tradicionais smartphones Android mais recentes, smartphones e tablets. Também traz um cabo USB-C para USB-C, olha só, tem um carregador, então já vamos direto para ele. Olha que legal, gostei muito, hein? Muito legal, a DJI não mandou, por exemplo, um carregador junto com o Mini 3, nem como os Flymore. A Altair aqui ainda manda e tem uma conexão USB tipo A e uma USB tipo C. Carregamento de 30 watts, ou seja, é um carregamento relativamente rápido, a gente pode dizer. O hubzinho para as três baterias, então conexão está aqui, basta chegar e pressionar aqui. E aqui de um dos lados nós temos uma conexão USB-C, que vai ali no carregador e no cabinho. Deixa eu ver, a chavezinha para a troca de hélices, temos aqui no total 6 pares, mais a chave, vai aqui para o lado, duas baterias, a outra está dentro do drone. Aqui nós temos os parafusos para colocar as hélices e esses parafusos aqui que são bem importantes, que são os parafusos para os sticks, né, que são os sticks do controle. Já vou até aproveitar antes de mexer com o drone, colocar eles, os sticks são removíveis, mas aqui, se você já viu o nosso unboxing do Evo Lite, você vai ver que não tem espaço para guardar. E aproveito para falar o seguinte, isso aqui é um unboxing, pessoal, não é uma review, tá? Vai ter sim
um preview com um voo no final, mas não é a review. A review vem depois, então aproveita e assina o canal. E se você quer um drone um pouco mais completo, procure os conteúdos do Evolite, que também tem lá no site. O controle é exatamente o mesmo que vem junto com o Evolite. Os dois sticks, aqui nós temos um botão de home, o botão para ligar o controle, um pause, um status de bateria, diferente da DJI, não adianta apertar em nenhum botão aqui que ele não vai mostrar o status, só ligando e, opa, desculpa, até tentei no vício de aperta uma e segura, não, Altel é só segurar. Então aqui agora ele passa a mostrar o status da bateria, Altel aqui é só segurar por alguns segundos e desliga. O smartphone fica na parte de cima. Aqui atrás nós temos caixinhas de som e esse controle também tem microfone, então você consegue gravar diretamente o seu áudio quando você está aqui e o sistema já coloca no vídeo que o drone está gravando. Lá no drone não tem câmera, não tem microfone, mas tem um microfone aqui que ele já insere nesse vídeo se você desejar, é uma opção que está no app. Aqui em cima no cantinho nós temos o botão que começa, que tira uma foto ou grava um vídeo. Para alternar entre foto e vídeo, você deve escolher no aplicativo. Aqui em cima, o tradicional para direcionar aí o gimbal. E mais um botão FN que você pode personalizar algum comando. Lembro que aqui a gente não tem aqueles tradicionais, aquele tradicional botão dos controles da DJI que você bota modo cine, normal e sport. Você tem que fazer isso pelo app ou através desse botão aqui personalizável. O controle é muito bom, eu gosto da pegada, funciona muito bem. Só para terminar, aqui embaixo nós temos uma conexão USB e essa outra aqui nada mais é do que uma conexão para guardar. Deixa eu mostrar para vocês, ó, guardar o cabinho. Então ele vai lá, gira e guarda aqui. Ó. É essa forma como fez, como a Altel adotou para guardar. Ah, uma outra curiosidade... Não tenho de guardar esses sticks. Eles são removíveis, mas não dá para guardar em nenhum local, a não ser dentro da bolsa, aí naquele espacinho que eu coloquei. Uma pena, eu gosto muito do que a DJI adotou e outras fabricantes também. A própria FIMI já tem isso com os modelos dela. É interessante ter um espacinho aqui. Eu acho que tinha espaço para isso, tá? Quem sabe a Altel não faça isso futuramente. E agora vamos ao que interessa para a maioria das pessoas. Olha só, tá aqui na minha mão. Esse é o Evo Nano Plus. Tanto ele como o Evo Nano normal pesam abaixo de 250 gramas. Lembra muito o modelo da minha Mini da DJI, não? Olha aqui do meu lado, Mini 2. Então temos os dois drones de tamanho bem parecidos, ó, bem semelhantes mesmo em vários aspectos, né? Só que aqui a gente pode ver que o Nano traz os sensores. E é isso que a gente vai falar agora. Deixa eu tirar. Já gostei também que veio com essa proteção. A DJI novamente não colocou isso em nenhum pack do Flymore do Mini 3 Pro. Não pode. Tem que ter aquela proteçãozinha. Deixa eu abrir ele aqui. Bem legal, né? Como eu falei, esses modelos eles acabam todos sendo meio parecidos, já que tem que pesar pouco. Mas... primeira coisa que chama bastante é a construção, qualidade. Qualidade dos materiais muito boa também, tá? Quem já tocou num filme, já tocou num modelo da DJI e toca nisso aqui, tu vê que a Altel não deixa absolutamente nada a desejar para a DJI, enquanto a FIMI deixa muito a desejar. O drone é todo mal acabado, as aberturas aqui interno fica tudo aparente, entendeu? Você sente na pegada que o material é de uma qualidade inferior. O Nano, tanto esse como os outros modelos da Altel, a empresa bota produtos de muito boa qualidade, tá? Gosto bastante. Então vamos ao que interessa. Sensores na parte da frente, embaixo e atrás, e um detalhe, o Nano é primeiro quem trouxe sensores em drones abaixo de 250 gramas foi a Hubsan, através do modelo Zine, do modelo Zino, aqui a Zino Mini para completar, e depois veio a Altel.
a DJI só agora com o modelo Mini 3 Pro, ou seja, não foi uma empresa que foi pioneira nisso. Talvez até essas empresas forçaram a DJI a adicionar sensores. Mas a Autel aí buscou, além da novidade de ter drones em outros segmentos, já que ela só tinha o modelo Evo e depois o Evo 2, que eram brigando lá em cima, agora ela tem os modelos intermediários e mais baixos, apesar de custar um pouco mais, como eu vou falar para o final. Acabamento muito legal, sensores, como eu falei, aqui embaixo também tem o sensor ultrassônico, uma série de entradinhas. É legal que todo o acabamento, o drone é consideravelmente fechadinho, como eu coloquei, semelhante aos modelos mini da DJI. Tem alguns minis que não são assim. Outra curiosidade, esse modelo está disponível em 4 cores: cinza, alaranjado tradicional, que é exatamente essa cor aqui, né, o tradicional alaranjado da Autel, branco e vermelho. O Light está disponível em 3 cores: branco, alaranjado e cinza. Nós estamos com o modelo cinza, que traz essa característica amarelinha, bem legal. Como eu falei, gostei bastante, tá? Aqui atrás a gente tem os tradicionais também, a conexão USB tipo C e cartão de memória, que já veio, como eu falei, meu sócio usou, já tem aqui um belo de um cartão aí da Kingston com suporte à gravação de vídeos em alta resolução, vai ficar aqui para os testes. E a bateria sai aqui pela parte de baixo, como eu já mostrei, é uma bateria semelhante à do Mini 2, tem 2.250 mAh. Só mais um comparativo, já vamos aproveitar isso aqui, vai. Durante o unboxing mesmo, olha só, o Mini 2, tira aqui, só para mim não perder essa linha. Olha o tamanho das baterias, são bem próximas, né? Bem próximas mesmo, semelhante já à bateria do Mini 3 Pro. Vocês podem conferir lá no unboxing do Mini 3, ficou um pouco maior, já não tem mais compatibilidade. Tá certo? Então, olha só, vamos falar um pouquinho rapidamente das especificações, já que é o drone que está chegando aqui agora. Essa câmera é uma câmera que traz um sensor de 1/1.28 polegadas. Isso representa cerca de 0.78 polegadas, um pouco acima do 0.77 do Mini 3 Pro. Outra característica, a abertura fixa f1.9. O Mini 3 Pro traz abertura fixa f1.7. Apesar de ser um número menor, ela é maior. Então, esses drones aqui tem um sensor um pouco maior, abertura um pouco menor. E o Mini 3, um sensor um pouco menor e abertura um pouco maior. Vamos ver como esses drones vão se sair na prática, principalmente em baixa iluminação, que é isso que eles buscam com essas especificações diferentes de outros modelos. A Autel até acha, de acordo com elas, que esse modelo aqui é melhor do que o Mini 3. Será? Certamente. Vamos ter um comparativo, colocar esses dois brigando, porque vai ser interessante isso. Outra característica, distância de controle. Esse modelo tem a tecnologia Skylink da Autel, até 10 km. Uma curiosidade, é o mesmo controle do Light, só que o Light suporta até 12 km. Então, provavelmente, é uma limitação para a empresa diferenciar a linha de produtos. Bateria, até 28 minutos de voo. Aqui o Nano pede tanto para o modelo Mini 2 como para o Mini 3 Pro. Mini 2, 31 minutos. Mini 3 Pro, 34 com a bateria normal e 47 com a bateria Plus, de acordo com a DJI. Ou, se você não sabe o que eu estou falando isso, vai ver a nossa review do Mavic 3, que ela promete 46 e chega ali nos 35 suando. Então, esses testes de bateria a gente tem que pegar e ver na prática. Uma coisa é essa métrica que eles colocam, que é um cenário ideal, sem vento, e enfim, tudo perfeitinho, e aí você bota num cenário prático mesmo, que com pouco vento e sem fazendo muitos movimentos bruscos, a autonomia é bem inferior. E como o Evo Nano traz sensores, ele também tem a função de seguir aquela famosa função na DJI chamada Active Track, e a Autel chama de Dynamic Track. Tem, mas não tem. A empresa ainda não adicionou suporte a esse drone, que iria vir através de firmware. Já estamos com ele no mercado faz 5 meses, é muito tempo, tá? E ele ainda não tem
O EvoLite já tem essa funcionalidade que chegou o mês passado através de firmware, então estão esperando aí para a Autel adicionar, até porque a gente quer testar essa funcionalidade. E além desses modos de voo seguindo, ele também traz quick shots. Sim, a Autel adotou inclusive o mesmo nome da DJI. Aqui estão disponíveis 4 modelos. São bem legais, já tem os mais tradicionais ali, que é o Circle, o Fade Away, e tem um chamado Flick, que é bem legal. Vai estar na review que a gente fez aí do Light, inclusive já foi gravado, está em edição. E é um modo bem legal, é uma novidade, não tem nenhum modelo da DJI e ele gera algumas imagens bem legais. Inclusive o Jackson utilizou lá nos Estados Unidos, num artigo que ele foi lá fazer com o Tesla, então já vai dar para talvez botar aí dentro desse vídeo aqui para ver como ele se sai nessa funcionalidade. Por fim, ainda é um modelo que traz uma tecnologia de cópia rápida de arquivo, semelhante ao Quick Transfer da DJI. A Autel também adicionou, tanto no Nano como no Lite, uma tecnologia de cópia rápida. Aqui alcança até 20 megabytes por segundo, é legal, porque isso proporciona copiar de forma bem mais rápida os conteúdos que você gravou com o drone para o smartphone. E o app de controle que a Autel utiliza é o Autel Sky. Uma novidade, lá no Evo 2 era o Autel Explorer. O Autel Sky já é um app que já tem um conceito, uma interface bem mais legal, muito próxima do DJI Fly. Ainda precisa de uma série de correções. Vamos lembrar que o DJI Fly já está há anos no mercado, ele já tem sete ou oito drones já suportados, então naturalmente ele passou por um processo de evolução que o Autel Sky ainda vai precisar passar para atingir um ponto mais legal aí, tanto de funcionalidades, de opções, de interface e por aí vai. Esse modelo veio de fora e quem fez a homologação foi o Guilherme Maia. Fica a dica aí, porque esse processo é necessário para qualquer modelo comprado fora do Brasil, seja do Paraguai, da China ou dos Estados Unidos. É necessário fazer a homologação e é melhor procurar algum especialista se você não tem experiência no assunto. Preço. Lembra que eu falei que a Autel cobra um pouquinho mais? É bem curiosa essa estratégia. Sim, é um produto, dá para ver, olha, eu me arrisco a dizer que a qualidade é superior do modelo mesmo do Mini 3, é uma qualidade muito boa, mas é uma empresa que ainda precisa conquistar o mercado, tanto por parte dos usuários como por parte das revendas, e preço mais alto dificulta esse processo. Eu entendo que a empresa não consegue colocar preços mais baixos, porque vender em grande quantidade traz uma série de outras necessidades, um suporte melhor, uma garantia e por aí vai, mas preço mais alto dificulta que a empresa cresça de uma forma mais rápida. Esse modelo nos Estados Unidos, no kit básico, está custando $949. É mais do que o kit mais básico do Mini 3 Pro com o controle RC que traz a tela integrada. Você compraria esse modelo por aquele? Não sei, a Autel garante que esse modelo é melhor. Será? Vamos ver nos testes. O combo Premium Bundle, que é esse combo que a gente tem aqui bem completinho, $1,099. É um valor alto, se aproxima até aí do combo Flymore, do R2S, lógico, que é um drone que pesa menos, mas enfim, é um valor bem caro. E vale lembrar que esses não foram os preços anunciados pela Autel lá quando o drone foi anunciado em setembro de 2021. Ele foi anunciado em setembro de 2021 e chegou em janeiro de 2028. Naquele anúncio era $799 a partir de, no combo básico, e $949 no Premium Bundle. E acabou aumentando, provavelmente aí por causa de da baixa produção ou falta de componentes, esse processo todo de pandemia, mas curiosamente, se você entrar em sites chineses como AliExpress, eles ainda têm nesse preço mais baixo. Então, lá nos Estados Unidos está custando mais. Curioso, novamente, sendo que lá é um mercado muito grande que vende muito. E talvez porque eles têm um poder aquisitivo maior do que o nosso ou de vários outros países, a empresa tem adotado esse preço mais alto lá. Mas não deixa de ser curioso. Como eu falei, nós vamos ter comparativos, então deixa eu abrir aqui o Mini 3 Pro, que é a sensação do momento. E a Autel acha que
que dá para competir os dois. O Evo Nano Plus aí é um modelo tão bom quanto, será? Olha só. Cara, olha, eu vou ser bem sincero. A pegada de material aqui é nítida que o Nano é superior. É nítida mesmo, sabe? Esse material aqui de cima, dá pra ver que é um plástico bem mais simples do que o plástico do Nano. Nossa, tá bem na frente. Deixa eu tirar aqui o protetor do gimbal para mostrar aqui como que são os drones lá nessa parte da frente. As câmeras têm esse detalhezinho vermelho aí, não ajuda muito a mostrar aqui para a câmera do Nano. E drones de tamanho, dá para ver também que o Mini 3 Pro é maior, olha só, né? Isso quando aberto, tá, pessoal? Quando fechado, eles são muito parecidos. O conceito tudo muito igual, né? Agora, como eu falei, o Mini 3 Pro tem essa bateria que, deixa eu ver, já fica aqui, não tem mais a tampinha, que é o mesmo conceito aqui do Nano, né? Apertou, a bateria está aqui, não tem mais a tampinha como tinha lá no Mini 2. Mas, falei um monte de especificações, é bom? Vamos fazer agora o primeiro voo para ver se de fato ele é bom. Aproveito para pedir para você assinar o canal. Isso aqui não é uma review, é só um unboxing com impressões. A review completa, testando tudo desse drone, inclusive fazendo alguns comparativos com outros modelos, vai para o ar em breve. Então assina o canal para não perder nada e ser notificado quando a gente publicar. É isso aí, valeu! E vocês ficam agora com algumas imagens de um Tesla, um baita de um carro, que logo tem vídeo no canal também. E em breve a review completa do Nano Plus, com uma série de testes e comparativos.